felizmente consegui. E aí, pessoas do YouTube, Conrado Luz aqui com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez, galera, vamos jogar no PlayStation 4 a versão alpha deste game online de RPG de tiro chamado Destiny. Primeiramente, aí a gente tem as escolhas das classes, né? Dentre elas, a gente pode escolher três classes, que são Titã, Caçador e Arcano. Eu fui de Arcano, tá? E antes de mais nada, não sei se vocês estão percebendo, essa parte do vídeo tá um pouquinho acelerada e eu não estou comentando enquanto eu jogo. Eu tô comentando em cima do vídeo já gravado. Mas enfim, eu acelerei um pouquinho essa parte do vídeo só para passar rápido pela personalização aí, porque não tem lá tanta coisa, tanto assim, milhares de opções para se escolher, mas mesmo assim eu fiquei satisfeito com as opções de personalização do personagem que a gente pode encontrar. Não sei se vocês repararam antes, tem três raças que a gente pode escolher: humano, essa outra que eu escolhi e uma outra que eu esqueci o nome. Bem descrito, né? Mas enfim, se vocês prestarem atenção no vídeo, se quiserem voltar mais um pouquinho aí pra ver, vocês poderão conferir o nome certinho dessas três raças. E temos algumas opções de rostos já pré-definidas, de cabelo e cores dos olhos e dos cabelos, tá? E também temos algumas tatuagens, depois dessa parte dos cabelos. Enfim, a parte de personalização aí não tem muita coisa, já disse isso, mas eu fiquei bem satisfeito com a gama de opções que a gente pode escolher mesmo assim. Okay, the Skywatch is just on the other side of the steps. And it's surrounded by fallen. Well, I'm ready if you are. Agora sim começa a parte linda do jogo, meu. Eu curti muito o gameplay. Os gráficos, a movimentação do personagem, os inimigos. Mesmo estando em fase alpha, o game já tá surpreendentemente bom, meu. Já tá praticamente como, quase como se fosse a versão final aí de vários games, né? Mas, enfim, como está em alpha ainda, depois vai ter a versão beta e tal. E depois será liberada a versão final, né? Então ainda tem muita coisa que os caras vão melhorar. Uma delas, que eu acho que eles já vão implementar na próxima versão, eu espero que sim, é a possibilidade de dar ataques de mão, sabe? Tipo, coronhadas e tal. Você não tem como fazer isso. Porém, com a classe Arcano que eu escolhi, apertando R1, ele coloca a mão dele na frente assim, e tipo, sai uma pequena força que empurra o inimigo pra longe, sabe? Causando um tanto de dano na vida dele. Ah lá, acabei de fazer. Mas o inimigo tem que estar, ele tem que estar bem perto da gente pra isso alcançar, pra isso atingir ele, né? Mas enfim, eu vou ficar um pouquinho em silêncio agora, simplesmente aproveitem da gameplay, essa é a primeira missão do jogo aí. Esse lugar deve ter sido incrível antes do colapso. Thousands of humans boarding the colony ships, off to build cities beyond. And now the Fallen, just picking its bones. Up the hill, the building with the radar. That's the Skywatch. Voltando, essa é a primeira missão do jogo aí, a missão história, né? Essa voz masculina que fica falando com a gente. Não sei se vocês lembram, no comecinho da gameplay eu peguei um, tipo um cubinho com um olho na mão, assim. É ele que fica falando com a gente, tá? Ele é o nosso companheiro aí de batalha. E eu também imagino que ele terá mais funcionalidades no futuro, numa próxima versão do jogo. Uma delas é pegar esse veículo aí, eu chamo ele e seguro o quadrado no meu DualShock. E o veículo aparece. Enfim, agora sim eu vou ficar completamente silenciado até o fim da gameplay. Espero que vocês gostem do vídeo. Já peço, se tiver gostando, galera, ó, eu baixei esse negócio aqui e eu tive que mandar um e-mail lá pra requisitar pra fazer parte do teste alpha do game e tal. Consegui, felizmente consegui. Ah lá, o cara até começou a dançar de felicidade. Enfim, outra coisa aí que a gente pode fazer no jogo, né? Mas enfim, por favor, avaliem, comentem o vídeo aí, compartilhem, favoritem se quiser também. Eu fico muito agradecido por causa do meu esforço. Eu corri atrás pra pegar a alpha do game e tal. Gravei aí e tô editando o mais rápido possível pra upar esse vídeo quanto antes, né? Então agora sim, curtam a gameplay, o jogo tá ótimo. Fico por aqui, falou e até a próxima. Aquele abraço.
We're in. This was one of Skywatch's old array stations, a link to the lunar colonies. Dead end. Fallen sealed this gate. I can get it open. The Fallen really didn't want anybody getting in or out. Is this? Lots of motion ahead. I've got a bad feeling about this. It can't be. It's the Hive. Wizard here. You see something floating in the air, you have to kill it. Wizard's here!
The Hive haven't been on Earth in centuries. That wizard came from the moon. I thought we had them contained there. The darkness could be a lot closer than we think. Do this. I got your back.